beleza? Mais uma vez aqui na represona, fazer uma pescaria de tilápia aqui, debaixo de muita chuva. Tô aqui com meu amigo Torim, tá gostando agora de vir fazer as pescarias aqui. E olha aí, rapaziada, olha como que tá, ó, chovendo, a represa tá pegando muita água e a gente espera que saia pelo menos alguma tilápia pra nós mostrar pra vocês aí. Confere com nós o vídeo aí, né, Torim? Verdade. Jogar uma serva ali agora, jogar um chama e debaixo de chuva mesmo, vamos pescar. Vê se sai alguma tilápia aí. No biquinho, rapaziada. Já vamos começar a jogar um chama, né, rapaziada? Vamos começar a jogar aqui, ó. Um chaminho aqui, bem na beiradinha, porque a represa tá bem cheia. E isso faz com que a tilápia encosta aqui na beirinha do barranco. Varinha de 2,70 m e mais uma mais curta um pouquinho para ver se a gente pega uma tilápia para mostrar para vocês aqui. Beleza? Tilápia do Nilo, tilápia selvagem, nativa e represa. Acompanhe comigo essa pescaria aí, beleza? No biquinho. Bora! Torinho, massinha de banana, não falha, rapaziada. Aí, ó. Hã? No biquinho, rapaziada, ó. No biquinho. Aqui a massinha de banana aqui, ó. Opa! É, rapaziada. Opa! Foi embora. Já foi embora ainda, rapaziada, ó. Vou pegar outra aqui. Aí, rapaziada, vamos garantir o frito. Olha aí,
chuva. Pá de chuva. Aí, rapaziada. Pá de chuva. É, chuvona aí, ó. Olha o biquinho, rapaziada. Olha o biquinho. Show. Show de pescaria, rapaziada. Pá de chuva. Pescaria com duas iscas top. Milhão. Macia, usando aquele atrativo para peixe, na massa. Pega aqui lá para boa. Vem aqui. Rapaziada, tá difícil a pescaria, rapaziada. Muita chuva, entendeu? Tá saindo umas tilapinhas pra mostrar pra vocês aí. Show? Ali, porque senão eu vou molhar tudo.